Bom dia, senhores pescadores, Amaroasa. Pessoal, sextou, final de semana chegou. E eu estou aqui, pessoal, numa propriedade particular aqui, num sítio, onde eu tenho autorização para pescar de vez em quando, fazer um vídeo aí para o canal. Esse lago aqui, pessoal, cheio de Vitória Red, é um corredorzão aí. Ó. Pode ver que é um corredorzão. Tem bagre, tem traíra, tilápia, cará, muita lambari. Já peguei umas pequenininhas aqui na varinha de mão para fazer isca. Eu tô com três runiletes com isca de lambari atrás da traíra. E tô com milho verde, pessoal, e minhoca nas arinhas de mão para ver se pega as tilápia, cará, bagre, o que entrar. Beleza? Então é isso aí, um bom final de semana. Esse lago aqui, pessoal, é o lago onde eu tenho saltado há um ano atrás bastante tilapinha. Tem vídeo aí no canal saltando aqui. Eu soltei aqui umas 700 a 800 tilapinhas levindo aqui nesse lago, beleza? Então, elas estão saindo na faixa de 600, 500, 700 gramas sem ninguém alimentar, comendo só da natureza mesmo. Então é isso aí. Vamos ver o que é que sai. Se sair alguma coisa, eu mostro para vocês. Um bom dia para nós. Pessoal, quando eu estou assim em pescaria nativa, eu gosto de usar só varinha de bambu, pessoal. Só varinha de bambu. Estou usando essa aqui de telescópio aqui, pequenininha, com anzolzinho, mosquitinho para pegar lambari, mas o resto está com milho verde, com bambu aqui, ó. Um bambuzinho com milho verde. Já joguei uma selva, já joguei uma ração de coelho, uns cabros de milho verde aí, meia espiga de milho verde embolhada. Vamos ver o que é que sai aí. Parada, levou e parou. Olha só o bagre, pessoal. Um bagre, pessoal, de dia, pessoal. Um bagrão aí, ó. Uma minhoca. Ah, rapaz, mas aí ele enrolou tudo. Olha lá, pessoal. Minhoquinha aí, ó. Olha, pessoal, o tamanho disso. Que não deu para mostrar, pessoal, ó. Bonitona aí, ó. É, moleque. Olha, pessoal. É. Pessoal, mudei de lugar. Né? Mandei pro Lago Grande, mais limpo. E aqui as ações parece que vai ser melhor. Já tá puxando. Na minhoca. Tá, pessoal? Todos com os muniletes aqui atrás de mim. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Três muniletes aqui, ó, do meu lado. Tô com mais duas aras aqui, ó. Telescópio aqui no chão. Com peixe também, com piaba, pra ver se entra a traíra. E vou pescar nas arinhas de mão aqui com milho verde e minhoca. Tem quatro. Cinco. Três com minhoca e duas com milho verde, pra ver se entra alguma coisa aí, pessoal. Já na varinha de mão, pessoal. Beleza, pessoal. Trairinha. Traíra aqui no muro, tem uma boa aqui, pessoal. Uma boa aqui, pessoal. Trou uma boa. Trou uma boa, pessoal. Trou, pessoal, uma boa. Olha, pessoal. Olha aqui, pessoal. É boa, pessoal. É boa. É uma boa, pessoal. É boa. Ah, pessoal. Ei, pessoal, olha o tamanho da boneca. É, moleque. A isca de lambari, pessoal. Show de bola. Aí sim, beleza. Ó, pessoal, mais um lambari, ó. Iscada aí. Vamos lá. Olha só, um carazinho bandeira de novo, pessoal. Cará bandeira, pessoal. Diferente da tilápia, do outro cará normal, do Oscar. Uma espécie de cará que tem, que chama cará bandeira aqui, pessoal. É. Aqui já tem. Soltar o bichinho muito pequenininho. É, pessoal, o horário crucial é agora para pegar as traíras, né? Tá chegando aí às quatro e pouca. Daqui até às seis é o horário, mas eu tenho que ir embora, tá preparando chuva, pessoal, e eu tenho que ir embora.
Então ficou só isso aí mesmo, aquela traíra lá, aquelas duas traíras que vocês viram aí. E eu vou estar encerrando esse vídeo aí, pessoal. Beleza? Obrigado, você está dando a força no canal da Amaro Asa aí. Tamo junto, até o próximo vídeo.